Ok, Mr. Bow. N Studio. Essa é Gaiola Dance na área. É pra todos os gajos que ficam N Studio. Vamos embora. N Studio. Gaiola Dance. Gaiola Dance. N Studio. Just okay. Just okay. Que tá racha? Já estou goofed. Já estou goofed. Já estou dead. Já estou dead. Já estou goofed. Já não aguento. Já estou goofed. Já não aguento. N Studio.